fronteira natural entre a Península Ibérica e o resto da Europa, os Pirineus permitiram naquela a definição de uma identidade histórica, cultural e biológica que hoje a identifica. Cenário de espetaculares belezas naturais, a Cordilheira Pirenaica conserva uma fauna típica de montanha, na qual se contam diversas espécies endémicas, interessantes adaptações botânicas à altitude, paisagens naturais as mais agrestes. Em cada povoado, tropeçamos igualmente com os mais diversos vestígios medievais, desde a presença de um castelo, mosteiro ou uma simples igreja românica, até à subsistência da própria economia da época medieval. Aliando a biologia à história e à cultura, a visita de estudo à região pirenaica estava assim pronta para arrancar. 8 dias, de 17 a 24 de abril, que reuniram alunos e professores à volta destes objetivos. Aprender convivendo ou conviver aprendendo.